E começar. Fala pessoal, e aí, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais uma live. Você que está aí no YouTube, você que está aqui no Instagram por enquanto, tá? Olha aí, galera chegando aí, já a galera do XP 10 aí chegando com força. Hoje eu tô com uma live super especial porque eu tô cheio de convidados especiais aqui para conversar com vocês, para mostrar um pouquinho dos resultados do Oz Experience, tá? Vocês, bem, ao longo da semana passada vocês acompanharam todo o workshop Oz Experience, né? E agora vocês vão ter a oportunidade de conhecer, cara, pessoas reais, assim como você, assim como eu, né? Ao vivo, para que você entenda um pouco do que tem acontecido com alunos que passam pelo Oz Experience e que se dedicam e que fazem acontecer. Galera do YouTube, me dá só um alô aí para saber se vocês estão me ouvindo bem. E se vocês estão me escutando bem e me vendo bem também, tá? Só para eu garantir que tá tudo certo e a gente poder tocar o barco aqui, beleza? Eu vou só ler os comentários aqui, ó. Robson Ganhara tá aí também, que massa. O Alexandre Martins tá lá e tá aqui. Eu não entendi como é que ele fez isso, mas tudo bem. A Milka, Jean Carlos. Legal. Fala para mim, pessoal, você que tá aí no YouTube me vendo, pode ser aqui no Instagram também. Lembrando, ó, galera do Instagram, corre para o YouTube da Ozzy. Quero saber da onde você é também, certo? É bem legal saber. Ó, a galera já tá pulando de lá. Ah, que massa. Ó. Dona Amanda Moretti, eu tô sabendo aqui, né, que tá aqui representando. Veio ver se o Kilmer vai se comportar durante a live. Legal, legal demais. Sejam muito bem-vindos. Galera XP10 já chegando aí também em peso. O Fon Studio aqui mandou mensagem para mim hoje. Cara, que massa, que massa. Saulo, que é o nosso grande escudeiro, nosso master editor, já falou que o áudio tá massa. Andresa Nonato tá aí também. Amanda Nunes, que também é XP10, está aí. Legal, legal. Galera de Jundiaí, São Paulo. Massa, Hugo é do Rio de Janeiro. Francisco Magno. Salve, meu futuro mestre. Seja bem-vindo, cara. Douglas é de Jaú. Massa, massa. Galera, ó, Amanda falou que veio prestigiar aí também. O Samuel é de Natal, mas está mudando para Brasília. Kelly Sampaio, seja bem-vinda, Kelly. Mais nova membro aí também da família Ozzy, entrando aí no curso de produção de vídeo. O Robson é de Pouso Alegre, vocês já conhecem o Robson, tá aí bombando no 360. Tem aqui o Caio de São José dos Campos. Luísa, tá aí. A Luísa falou que está na live do Mário, do outro curso, e está aqui também. Então, tem que focar. Alexandre Bueno, monstro do áudio e vídeo. Cara, muito obrigado, fico muito feliz. Luiz Lima, de Laranjeiras, Paraná. Sou Casa, de Curitiba, Paraná. Sheila, de Embu das Artes. Carmo Rodrigo, de Chapecó. Tá, vou lendo aqui os comentários de vocês, tá? Então vamos lá. Galera, você que está aqui comigo no Instagram, eu quero que vocês migrem para o YouTube, porque senão vocês não vão ter a oportunidade de me acompanhar full mesmo, assim, de poder ver com quem eu estou falando, tá? Então eu vou deixar aberto aqui por enquanto, ó, mas lembra aqui, ó, é com essa galera aqui que vocês vão conversar hoje, certo? Então eu vou ficar um pouquinho aqui, mas daqui a pouco eu vou sair do Insta e vou só pro YouTube, certo? Beleza, galera tá chegando pesado, o XP tá em peso aí lá, velho. Juninho tá aí também, que massa. Legal, legal, legal. Sheila também XP. Caramba, que massa. Só a família aí da galera. Então vamos lá, deixa eu abrir o áudio aqui dessa galera, deixa eu cortar para eles aqui para vocês saberem então com quem é que eu tô falando hoje, tá? Eu tô aqui, ó, do canto esquerdo da minha tela, grande Alexandre, aqui a Bia, Miller, Kilmer, Gabriel, galera aí de diferentes turmas do XP que vieram compartilhar um pouco das histórias deles aí com vocês, tá? E a gente vai poder, né, fazer perguntas, poder entender um pouco do que eles estão fazendo, tá? Então, ó, deixa eu só mostrar mais uma vez para você que chegou no Insta. Já já vou encerrar a live por aqui, porque eu quero que vocês colhem para falar com essa galera. Isso, ó, lá no YouTube. Olha aqui o backstage do YouTube aqui, ó, para vocês verem. Galera chegando, já tem aí quase 40 pessoas ao vivo e os comentários chegando aqui para a gente também. Então, pessoal do Insta, eu vou deixar vocês por aqui. Corre pro YouTube e a gente se vê lá, beleza? Até logo. Beleza, beleza, beleza. E aí, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês aí? Me escutam bem? Sim,
Legal, Alto e legal. claro, amado mestre. Maravilha. Bem, vamos lá, pessoal. Então, deixa eu explicar um pouquinho com vocês. Só se você caiu de paraquedas, não mora no planeta Terra aí, talvez, e não está sabendo que a gente abriu a nova turma do Oz Experience. Nós abrimos a turma 10 do Oz Experience. É uma turma muito especial, poxa, décima turma do Oz Experience. E quantas histórias, né, a gente já pôde colecionar aí. E, cara, cada vez mais a gente tem encontrado pessoas incríveis pelo caminho, né? E que hoje fazem parte da história da Oz. Vocês têm conhecido muitos deles, inclusive no nosso canal, a galera gerando conteúdo junto com a gente, o pessoal realmente somando forças. E quem tá no XP hoje sabe que é uma dedicação que a gente tem, é uma aproximação de família mesmo, assim, de amizade. E é muito louco, inclusive, porque a gente não se conhe... alguns de nós não nos conhecemos pessoalmente, mas a gente tem uma proximidade, um carinho muito grande um pelo outro, pelas histórias dos outros, né? E por fazer acontecer. É, a galera tá chegando mais aí também, ó. Vamos lá, ó. O Eliabe tá aí também, já é do XP 10. O Thiago Luiz já falou que entrou ontem no XP 10. Que massa! Pessoal, se vocês quiserem fazer a sua matrícula, você pode fazer a sua matrícula, inclusive agora. Tem o link aqui para vocês, tá? Ele fica aqui no, na descrição da live. Eu vou colar aqui só uma vezinha para vocês também no chat, porque aí quem tiver por aí já pode pegar. Lá tem todas as informações do curso, explica como funciona, tá? E aí eu vou fazer o seguinte, pessoal, só para vocês entenderem a dinâmica aqui, vou cortar para mim. Eu tô com essa galera massa aqui, né? Eu chamei eles aqui pra gente conversar um pouco. E porque eu fico fazendo live sozinho, me sinto tão sozinho às vezes, né? Por mais que tenha tanta gente do outro lado, é legal poder interagir um pouco. E eu quero conversar pontualmente, né, com cada uma dessas pessoas, para que você entenda um pouco da história deles, entenda um pouco dos resultados, do que eles andam fazendo, de onde são. Porque muitas vezes a gente vai criando uma série de crenças, fala, cara, não consigo. Não dá certo para mim porque eu sou de uma cidade pequena. Ah, não dá certo para mim porque eu trabalho 8 horas por dia em outra profissão e eu não consigo me dedicar ao curso. Ou eu não consigo porque eu não tenho câmera ainda. E você vai ver várias histórias aqui, né, que vão provar para você que é possível para você também, tá? E é um processo, tá, pessoal? Você entrar, trabalhar com vídeo, fazer disso a sua profissão, começar a ganhar dinheiro com isso, é um processo e foi um processo muito longo para mim. Mas o que eu decidi depois que o negócio engrenou e depois que eu comecei a ensinar as pessoas, é que eu queria que esse processo não fosse tão longo assim para as outras pessoas. E a metodologia que a gente criou, cara, foi um atalho que eu criei dentro do Oz Experience, que não é um atalho só de pular, mas um atalho de você se dedicar da maneira correta e a partir daí você conseguir coletar resultados muito mais cedo do que eu colhi. Eu falo que eu demorei, acho que eu demorei uns 2 ou 3 anos só para entender que era possível de fato trabalhar com aquilo, né? Com aquilo que eu gostava de fazer, trabalhar com áudio, trabalhar com vídeo, né? E hoje eu vejo isso acontecendo para muitas pessoas em 3 meses, que é o que o Oz Experience entrega, tá? Então, eu vou começar por aqui, pra gente. Ó, a Rafa Tabosa tá aí também. Rafa Tabosa já da casa, né? Ela tá aí, a galera já pira nela, já é uma mentora já da galera. Então vamos lá, eu vou começar aqui, vou puxando um por um aqui, e aí eu vou pedir só para vocês que não forem falar, só deixar mudo o áudio aí. Vamos começar pelo Alexandre, que está aqui no meu canto esquerdo, tá? Vou só pela ordem de comodidade aqui, e deixa eu expandir a tela dele aqui também. Massa, libera teu áudio aí, Alexandre, deixa eu ver se já tá ok. Bora. Massa, vamos lá, vamos só dar um alô aí pra galera, só para o pessoal também saber se o áudio está chegando bem. Fala, galera, boa noite. E aí? Show de bola, tamo aí. Grande Alexandre. Alexandre, mostra a sua tatuagem aí pra galera ver, quem não viu ainda, a sua tatuagem nova aí que você fez em BH. É de verdade, velho, cara. Quando eu cheguei aqui, o pessoal tá perguntando se era de renda. Não é de renda, não, meu filho, é de sangue mesmo. Essa aqui não sai não, rapaz. Que massa, cara. Vamos lá, Alexandre. Cara, primeiro, obrigado aí por você tirar um pouco do seu tempo. Eu sei que você está numa correria, acabou de voltar de BH e está aí voltando aos trabalhos, né? Engatado aí na produção. Já está aí na sua sala, inclusive, né, velho? No seu QG.
E, cara, vamos lá. Cara, primeiro me fala da onde você é, quantos anos você tem, o que que você faz hoje aí pra galera te conhecer um pouco. Então, eu moro na cidade de Capistrano, Ceará, né? Tenho 32 anos. Eu sou funcionário público, barra quase não, né? Estou já me afastando do cargo, estou focando mais no vídeo. E estamos aí, trabalhando, fazendo vídeo para a turma aqui da cidade, para a galera que está entendendo a importância do vídeo. Porque, como eu falei na entrevista, né, a maior dificuldade que eu tive aqui foi de explicar a importância do vídeo para as pessoas, para as empresas, para os negócios crescerem. E com o XP eu consegui aprender como apresentar, né, o negócio do vídeo. Massa. E cara, me fala uma coisa, né? Como é um mercado de vídeo numa cidade pequena de 20 mil habitantes? Cara, a minha cidade aqui não tinha praticamente nada de vídeo. Então, quem criou o mercado foi eu. Porque, para tu ter ideia, aqui a rede social ainda é mais Facebook. Nas cidades grandes são mais Instagram, né? Então, eu cheguei iniciando já fazendo essas produções. Comecei fazendo para uma empresa que era até um provedor de internet, que a gente prestava serviço aqui. E daí a gente foi abrindo as portas e a galera foi entendendo que o vídeo é importante, né? E hoje é de todo lado, o povo ligando, mandando resultado também, dizendo que tá bom, tá tendo retorno, que o mais importante é isso, né? Você prestar o serviço e mostrar o retorno para o cliente. E aí você vai conseguir fidelizar, né? E cara, eu sempre falo isso, né? E repito a importância da gente mostrar, né? Ou seja, a gente pegar e botar nas nossas redes sociais e conversar e falar e sermos defensores do vídeo, né? E o que é mais massa na tua história, cara, é que é isso. Você movimentou o seu mercado. Em vez de simplesmente assumir, como muitas pessoas acabam assumindo e falam assim: ah, cara, estou numa cidade pequena, tem pouca gente. Aqui o pessoal não vê a importância do vídeo e pronto, né? E aí toma isso como uma verdade e não faz nada. O que você fez foi comunicar e fazer o seu mercado se movimentar, né? Isso, exato. Quando o pessoal via eu assim na rua, eu achava até estranho. Uma vez em uma aula eu falei que eu andava com gimbal, com celular, né? Que eu comecei com celular. O gimbal com celular, o pessoal falava assim, ô doido ali, com aquele negócio na mão, né? Porque o pessoal não sabia nem o que era. Mas agora não, agora tá natural e a turma tá entendendo mesmo que o vídeo dá resultado, diferente de outros meios de divulgação. Porque aqui ainda é predominante a questão de panfleto, aquele encartezão de papel que a pessoa joga no quintal da casa da pessoa, na varanda. Mas aos poucos a gente está transformando esse mercado, né? Que massa, cara. E como é que é hoje o seu trabalho, assim? Você tem atendido alguns clientes, né? Você tem clientes fixos que você tem trabalhado, tem feito coberturas de eventos, que eu lembro que até um dos primeiros exercícios que você foi no XP era uma cobertura de um evento da cidade, né? E que eu lembro que te deu uma Pronto. projeção muito legal, né? Pronto, foi até o vídeo do provedor da internet. Internet aqui da cidade, que eu fiz, que foi no Natal. Exato, foi o Natal até que tinha um movimento de ajudar as crianças e tal. E foi justamente o exercício do promo que eu encaixei com essa cobertura, né? E aí que foi o boom também do negócio. Hoje eu tenho um cliente fixo e tenho também os clientes que eu faço por fora, que é campanha de ads pelo Facebook e pelo Instagram. Eu faço o vídeo da pessoa e coloco os anúncios para rodar na região. Massa. E aí, com esses clientes, eu estou construindo a minha renda aqui. Graças a Deus, está show de bola. E assim, eu não sei se você pode falar especificamente, algumas pessoas já viram no vídeo, assim, mas o que é a sua renda hoje, assim, até quanto você já conseguiu faturar com vídeo, né? Eu sei porque depois a gente vai falar um pouco também sobre as suas conquistas, né? Até materiais de poder montar seu setup, mas como foi essa transformação na sua vida mesmo, assim? Pronto, no início, a minha renda era praticamente do meu emprego fixo, né? Eu sou funcionário público, era na faixa dos R$ 1.200, e aí eu fui incluindo as rendas dos vídeos, né? Cara, na média, assim, se eu pegar do começo do XP até hoje, se eu botar todos os meses e tirar a média, tá na faixa de uns 5.500 a 6.000. Cara, incrível. E isso em quanto tempo, Ale? Só para o pessoal ter noção também. Tá com 8 meses, 8 meses só.
8 meses, cara. É muito incrível isso acontecendo, assim, é muito massa. E, cara, no fim das contas é fruto da sua dedicação, né? Assim, porque você é um cara que apostou, né? Apostou no curso, mas também apostou em si mesmo, né? Em acreditar, em fazer e seguir os passos, né? Tava sempre muito engajado, todas as aulas você tava lá, era um cara ativo na nossa comunidade também, né? Dentro do grupo. Isso aí são resultados que você tem colhido, fortemente. É sempre o que eu falo pro pessoal que me pergunta no direct, no WhatsApp, se vale a pena mesmo fazer o curso. E o que é que eu digo? Cara, se tu se matricular e fazer o que tem que ser feito, o que é proposto nos exercícios, tu vai conseguir. O que depende mesmo é só da gente. Um curso não vai te dar os clientes assim de mão beijada, né? Tu vai ter que fazer o que tem que ser feito para conquistar. Exato. E cara, desde então, né, nesses 8 meses, o que que mudou aí, né? Porque eu lembro que quando você, né, você começou, eu lembro que você começou exatamente com o seu celular, né? Você era uma das perguntas que as pessoas fazem muito, né? Ah, como é que é? Dá para fazer com o celular? Como é que dá para fazer? Então, os clientes vão levar a sério? Eu consigo um trabalho de qualidade? Você começou com o seu celular e o que que você construiu depois disso? Eu comecei com o meu celular. Tem até uma foto no meu feed lá do Instagram que tem o meu setupzinho. O celular, aí tem o gravador, o microfone e um tripézinho. Comecei com o celular XP, fui fazendo os exercícios, fui entendendo o que é que eu necessitava, né? O principal, que era saber o que eu tinha necessidade e fui entendendo o que eu iria comprar. Do jeito que eu falei no vídeo, comprei o XP parcelado, peguei dinheiro emprestado, né, para iniciar o XP. Aí fui pagando e já fui mentalizando o que eu queria. Tá até aqui, ó, a caixinha dela. Aí já pro final do XP eu consegui comprar a minha Sony, a 6500. Comprei a Sony, comprei bateria. Agora eu comprei, já tenho a lente também, a Sigma 30mm. Tenho iluminação, que agora eu tô mais claro aqui no zoom, que eu ficava escuro tudo. Tem um tripé agora profissional mesmo, que eu tinha aquele Xing Ling no começo, que dava um vento, o bicho voava. Comprei também, fiz um upgrade no meu notebook para fazer edição, né? Porque 4K tem que ter o bicho voando, né? Fiz o upgrade do notebook. E tudo isso com o dinheiro dos vídeos, graças a Deus. Consegui comprar a passagem e as inscrições para ir para o Fire, né? Sim. Foi uma conquista também enorme, graças também aos vídeos. E, meu irmão, a cada dia eu tento melhorar, eu tento aprender mais, eu tento aconselhar. A minha esposa, no início, não queria. Ela até comentou lá com a gente no Fire que falava assim: ah, tu nem conhece esse cara, tu vai comprar um negócio desse de 3 mil reais, tu tá ficando é doido. Pois tá, eu tô ficando doido, né? Então, graças a Deus ela já mudou de ideia. Até ela agora quer fazer vídeo, né? Então, vamos pra cima, é isso Vai. aí. Toca a produtora, né? A tua prima também agora já tá entrando no meio dos Isso. vídeos, a esposa também. Cara, é isso. Vamos todo mundo fazer vídeo. Porque trabalho tem, né? A gente tá nomeando como vírus da OZ, né? A gente tá contaminando aí a galera. Que massa, cara. E, cara, assim, só pra finalizar. Porque às vezes as pessoas também não veem a oportunidade que a gente tem de expansão, né? E principalmente partindo de uma cidade pequena. Hoje você, além de trabalhar na sua cidade, tem surgido outras oportunidades de trabalho, em Fortaleza, cidades próximas? Como é que tem sido isso? Cara, hoje, por incrível que pareça, eu recebi uma proposta de uma cidade próxima a Jericoacoara, acho que todo mundo conhece aqui Jeri, né? Pra gente ir lá produzir também vídeo, fazer publicidade para eles lá. Eu já tô conversando com a minha esposa pra gente ver, porque tem que ver questão de logística, que é um pouco mais distante aqui de Capistrano. Mas graças a Deus tá aparecendo sim, propostas de fora. E eu creio que isso é só o começo, a gente vai arrebentar aí no meio do mundo. Maravilha, cara. Cara, muito obrigado pelo seu tempo aí, por dar um tempinho, conversar um pouquinho com a gente. Se você não viu ainda, pessoal, deixa eu só recomendar aqui de novo. A gente deixou um vídeo, tá? Que é a história do Alexandre. A gente se encontrou pessoalmente. Foi um prazer encontrar essa pessoa incrível lá em Belo Horizonte. Tive a oportunidade de fazer uma entrevista com ele, contar um pouco dessa história dele. Então, se você não viu, tá lá também, lá no YouTube da Ozzy, né? Ou aqui no YouTube da Ozzy, se você tá aqui no YouTube agora. Tá? A história do Alexandre e um pouco dessa jornada dele. Cara, muito obrigado de verdade. Eu que Vamos lá. agradeço, cara.
Às vezes algumas pessoas me perguntaram aqui quando eu cheguei com a tatuagem, o que é isso aí? Cara, isso aqui é a escola que me formou e que me colocou no mercado. Que demais. Tu ganhou quanto para fazer isso? Cara, não ganhei nada. É só gratidão mesmo por tudo. Valeu? Cara, muito obrigado, velho. Vamos para cima, seus machos! Demais, bora. Vamos lá, vamos lá. Vou pegar aqui pela minha direita a Bia Alves. Deixa eu maximizar sua tela aqui, Bia também, para o pessoal te ver melhor. E aí, Bia, tudo bem? E aí, gente, tudo bem? A Bia é outra, tá? Que eu tive a oportunidade de conhecer ao vivo, né? Agora há pouco, aqui em Brasília, no Oz Day. Foi muito legal também, né, Bia? A gente teve um Foi bateu um mês papo. passado. Caramba, parece que faz tanto tempo já. Bia, então, vamos lá. Conta um pouquinho pra gente quem é você, da onde você vem, o que é que você faz hoje em dia. Então, gente, eu sou de Pouso Alegre, Minas Gerais, aí da cidade do Robson, que também é do XP. Sim. E eu tenho 24 anos e hoje eu só trabalho com vídeo. Só, você fala só assim, parece que até é pouco, né? Mas você trabalha pra caramba, Vai que eu tava falando pro pessoal aí, eu trabalho né? muito. E Bia, bem, hoje você já está, né, bem consolidado assim no seu mercado. Você foi construindo também o seu posicionamento. Já tem uma cartela muito boa de clientes. Mas como foi o início, né? Primeiro, quanto tempo faz que você fez o XP e entrou nesse universo do vídeo? Eu fiz o XP em dezembro e faz 1 ano e meio que eu estudo na OSE, né? Porque eu comecei no produção, mas o XP que foi o que me ajudou mesmo Sim. a entrar no mercado. Que antes eu tava meio bagunçada, me embolei e perdi um monte de cliente. Aí com o XP eu consegui organizar tudo certinho. Focou e fez acontecer. Isso. E Bia, que tipo de cliente você atende hoje em dia aí na sua cidade? Eu atendo só empresas. Hoje eu faço vídeo de conteúdo e só atendo empresas mesmo. Legal. E como é que funciona normalmente esse trabalho com essas empresas? Você vai, faz um vídeo solto e depois te chama, ou você conseguiu já ter contratos fixos com essas empresas? Então, hoje eu tenho 24 contratos físicos, fixos e vários também que me chamam esporadicamente, mas sempre estão em contato, fazendo trabalho com eles e tudo mais. Legal. E aí, uma outra coisa, Bia. Como é que foi o seu começo, né? Porque uma das coisas mais legais, né, da sua história é que você agora, né, quase um ano depois, resolveu comprar a sua câmera, né? Que as pessoas, inclusive, costumam inverter muito essa conversa e investem 10 mil reais numa câmera e não sabem o que fazer com ela. Como foi o seu Exatamente. começo até chegar até esse momento? Então, eu acho que a maioria das pessoas que me acompanham aí nas redes sociais e da Ozi sabem que eu comecei com o celular, eu tenho um iPhone 8 Plus e foi com ele o produto até hoje. Hoje eu tenho uma Sony, né? Mas eu comecei com ele e foi com ele que eu fiz meu planejamento financeiro, eu vi o que que eu queria, planejei. E fui usando ele, ia nos clientes com ele, não tinha vergonha, ninguém nunca me falou nada. Eu fui, explorei o máximo do meu celular para poder ter o planejamento financeiro que eu queria para comprar a câmera que eu queria. Massa. E aí aí sim, né, com o dinheiro que você já tinha feito com o vídeo, você resolveu fazer seu investimento, né? Sim, aí eu já tinha pago o XP com os vídeos, e em 2 meses eu paguei o XP. E depois eu fui fazendo planejamento para que eu tivesse o setup que eu queria. Aí foi só com o celular, com o celular, com o celular, 1 ano e meio, faz 1 mês que eu comprei minha câmera. Que massa. Ainda tá com cheirinho de nova aí, né? Começa. Tá novinha. Que legal. E Bia, como afinal dá para ganhar dinheiro com vídeo? Esse mês eu suei. Eu tô levantando às 5 horas, tô dormindo às 11 horas, tô trabalhando no final de semana, tô cobrindo evento, tô atendendo cliente, não tô parando. Pode falar meu faturamento esse mês? Pode. Então, gente, não é pra assustar nem achar que é mentira e vir no meu inbox depois falar que eu perguntar se é verdade. Esse mês eu bati 14 mil. 14 mil de faturamento. Cara, isso é. E lógico, tá, pessoal? Não caiu do céu, não. Travou Assim, ninguém aqui. falou: Ó, Bia, toma aí 14 mil. Na verdade, é fruto de muita Não dedicação, foi né? com cliente, não, foi com muitos clientes.
Que massa, Bia. Cara, parabéns, assim, é muito incrível a sua história e a sua história só cresce, assim, né? Desde da vez, do momento que a gente se encontrou, você já tá com câmera nova, tá com mais cliente, aumentando o faturamento e fazendo acontecer, né? E, Bia, Graças. uma coisa que eu costumo falar muito com as pessoas e que eu sei que você, desde o início do XP, você pegou isso e fez acontecer é sobre essa questão da prospecção. Como é seu processo de prospecção? Como é que você age para que você consiga mais clientes, para que eles cheguem até você? Então, hoje a Bia, aqui na em Pouso Alegre, a Bia é produtora de vídeo. Então, quem entra no meu Instagram, logo de cara vê que eu faço vídeo. Então, eu acho muito importante a pessoa que faz vídeo, ela fazer vídeo também. Então, para defender que é o que a gente faz e mostrar que funciona, nada melhor do que fazer vídeo. Então, eu comecei postando vídeo, eu coloco bastante conteúdo. Todo cliente que eu vou, inclusive os clientes grandes, eu tiro foto que eu tô lá, eu mostro que eu tô lá. Então, é muito importante você ter a prova social de que você tem clientes e postar que você está nesses clientes. E também é importante você fazer conteúdo relevante para que você eduque seu público para mostrar o quanto o vídeo é importante. Então, se hoje vocês entrarem no Bia Alves Produções, vão ver que lá só tem vídeo. Massa. E cara, e é isso, é você com câmera, você com cliente, você na produção, Sempre. dando gás sempre, né? Sempre. Pegando o cliente lá, fazendo os stories, falando para ele me divulgar. É isso, gente. É assim que você vai conseguindo mais clientes. Cara, e é muito doido, né, Bia? Porque no fim das contas, existe um velho ditado, né, que fala assim: se você quer algo bem feito, chama alguém ocupado, né? Então, no fim das contas é isso, né? Exatamente. Você acaba surgindo mais trabalho. É muito doido, né? Assim, quanto mais trabalho aparece. Não, hoje eu nem prospecto mais, assim, de sair, de mandar mensagem, de ir atrás. Hoje já o fluxo já vem até mim, então eu tô bem tranquila quanto a isso. Que massa, Bia. Cara, parabéns e que bom. Continue compartilhando sua energia, sua vibe do bem. Eu sei que você já se tornou uma referência também. Né? Ah, que legal. As pessoas estão, cara, não, porque eles chegam às vezes no grupo do XP, não, porque eu quero fazer igual a Bia, cara. Eu quero, a Bia fez isso, e aí conta a sua história, e cara, vocês estão construindo essa história junto com a gente, e a gente Ai, faz obrigada. questão de mostrar isso, cara, porque é fruto de muita dedicação, fruto de, cara, da vibe do bem também que a gente tem sempre do vídeo, e saber que quanto mais a Sim. gente compartilha, mais resultado a gente tem. Eu deixo à disposição o meu Instagram para que se alguém tiver dúvida, como eu corri na Rafaela quando eu fui entrar no XP, se a galera tiver dúvida que quiser vir me perguntar como que funciona, estou à disposição. Massa, Bia, muito obrigado também pelo seu tempo corrido aí, né? Legal, legal demais. Vamos lá, vamos para a próxima aqui, o senhor Miller. Deixa eu liberar seu áudio aqui, Miller, e puxar você para a tela aqui. Vamos lá. Grande Miller, esse é o cara. Opa, que isso? Que massa, Miller. Obrigado aí por tirar um tempinho para conversar com a gente aí, compartilhar suas histórias. Com E certeza. cara, conta pra gente quem você é, da onde você é, o que que você faz, como é que é seu contato com o vídeo? Sim, então, cara, eu sou de Colatina, no Espírito Santo, né? Fica próximo de Vitória, capital, né? Trabalho com vídeo full time já, né? Não faço outra coisa, não me ocupo com outra coisa. E hoje o vídeo ele representa aí pelo menos 80% da minha vida, do dia a dia, né? Final de semana, enfim, é com isso que eu me ocupo. Que massa, cara. E como é que foi que começou tudo isso, assim? Como é que você se interessou pelo vídeo e começou a ver e vislumbrar isso como um trabalho? Então, tudo começou, cara, na questão do vídeo. Se assemelha até um pouquinho com a sua história também, que eu queria filmar minha banda, eu queria fazer coisas do tipo, né? Só que aí eu comecei a fazer aquilo e as pessoas começaram a gostar, começaram a se interessar, né? Outras bandas começaram a ver, achar legal e tal. E como eu vim também da publicidade, né? Que eu estudei marketing, trabalhei em agência, trabalhei em revista, esse tipo de coisa. Os contatos foram vindo, né?
E eu falei, cara, isso pode ser uma fonte de renda legal, talvez extra, né? Alguma coisa do tipo. E acabou se transformando no que é hoje, né? Que massa. E cara, você entrou no XP na turma 8, né? Mas antes de entrar no XP, você já tava, né? Já tava fazendo vídeo. Você não é um cara que começou do zero no XP, né? Então é um caso que é bem interessante porque tem gente que entra no XP que já está começando no mercado, já está ali atendendo alguns clientes, mas que vê no curso a oportunidade de expandir essas possibilidades, né? E como foi isso para você, assim, né? O que que aconteceu, né? Como você estava e o que que aconteceu depois do XP para você? Rapaz, é uma coisa até meio que surreal, né? Porque assim, antes, o que que acontecia? Eu fiz o produção de vídeo, fiz o curso de After Effects, fiz o curso de áudio, enfim, fui fazendo muita coisa, né? E devagarzinho procurando alguém para que queria fazer vídeo, né? Eu ia até as pessoas para tentar fazer um contrato, fazer alguma coisa do tipo. Mas assim, o mês que dava tipo R$ 1.200 de lucro, eu tava feliz, que pô, para mim era dinheiro para caramba já, porque caramba, bicho, bacana, né? E assim, eu vi a galera do XP passada trabalhando e tal e falei, pô, eu acho que isso é uma oportunidade realmente de expandir, né, que vai além do produção de vídeo, que vai além dos outros cursos. E descobri a Oze, na verdade, até sem querer, né, que eu estava pesquisando um outro curso naquela plataforma do EAD, e sem querer eu vi lá embaixo o comentário de vocês para a plataforma, né, que a plataforma era boa e tal, e eu vi o nome e falei, audiovisual, bacana. Entrei para ver, né, e comprei a maioria dos cursos, e quando chegou a oportunidade do XP, simplesmente em uma semana, esse lucro de R$ 1.200, ele subiu para 5, depois subiu para 6, e tipo, foram 7 clientes em menos de uma semana, cara, me ligando. Antes de propriamente eu assistir ao curso, saca? Foi aquela questão lá que você falou das redes sociais e tal. Eu lembro que eu peguei o celular, paguei tudo que eu tinha no Instagram, mudei meu perfil e comecei a postar coisas de audiovisual, enfim. E cara, a partir dali as pessoas começaram a me procurar, né? E eu ainda não tinha investido dinheiro nem nada no Instagram. E cara, simplesmente um mês de curso ali, a minha vida girou muito, virou muito. E faz muito pouco tempo, inclusive, isso, né? Ah, 4 meses, cara. 4 meses aí. E, pô, tô trabalhando com TV, tô trabalhando com moda, tô trabalhando com muita coisa. Já mudou setup, já comprou câmera, já fez um monte de coisa nova Cara, aí, né? comprei o xodozinho da minha vida que eu queria tanto, é o SR, né? Sim. E, tipo, eu pensei comigo, quando eu for comprar, vou parcelar lá em tantas vezes. Não teve tanta necessidade de parcelar mais, porque, cara, o resultado que tá vindo é muito. É surreal. É uma coisa que não dá para explicar, velho. Caraca, em 4 meses isso acontecendo, né, cara? E é isso, é direcionar, né? Assim, eu achei muito massa aqui que a galera até comentou quando a Bia tá falando foco. E é isso, vocês são pessoas que focaram, vocês pegaram, direcionaram os esforços e fizeram acontecer. E, cara, e esse, só pra Exato. gente ter uma noção também, assim, esses R$ 1.200 foram parar em quanto, assim, se você não quiser falar quanto, em quantas vezes eles se multiplicaram nos últimos tempos? Cara, hoje, igual o caso do Alexandre, por exemplo, né? É um cara que batalhou, se esforçou pra caramba, hoje tá conseguindo fazer valer a pena, né? Todo o tempo investido no curso, a força de vontade e tudo mais. E, cara, até uma mensagem para ele, que mesmo que eu digo aqui agora, né? Cara, esses 5,5, 6 que você recebe hoje, cara, você pode ter certeza que daqui menos de 5 meses ele pode se transformar em 12, 20, 30, fácil. Porque, cara, o dia que eu tirei em um mês R$ 6.000 de um trabalho, isso foi há 2 meses atrás, né? Aconteceu de eu conseguir tirar, tipo, 6.000 em um trabalho, né? E, cara,
sei nem como, né? Não dá nem para medir, né, cara? Foi uma coisa muito, foi muito absurdo assim para mim, sabe? Eu não estava acreditando naquilo. Mas aí eu, cara, conversei com a galera lá, que eu tenho contato com algumas pessoas lá do XP mesmo, da minha turma. A gente tem um grupo secreto lá que a gente fez, Sim. os mais chegados. E, tipo assim, é eles que salvaram minha cabeça ali na hora, sabe? Tipo, falei, cara, como é que pode acontecer um negócio desse? Então, falaram, calma, calma, tá tranquilo, acontece mesmo, vai acontecer mais e tal. Eu falei, não, mas, bicho, é muito surreal, sabe? E, assim, já aconteceu de mês passado aí a receita subir mais de 80% aí dos 1.200 que eu recebia lá. Que massa, cara. Pô, parabéns, velho. Você é um cara que é isso, é pura dedicação, velho. E quem te acompanha sabe que você tá realmente sempre no flow, sempre mostrando, sempre fazendo acontecer. E também um cara que, pô, isso é uma coisa que é muito, muito forte dentro do XP, que é exatamente esse senso de comunidade, né? Você é um cara que tá sempre contribuindo, que Sim. traz, né, conhecimento pra mesa. Tira dúvidas da galera, ajuda, né? E compartilha. E, cara, dentro do XP não tem segredo, né? A gente compartilha tudo É, no fim das contas. exatamente. Até porque se eu estou aprendendo e se está dando certo, por que não passar para frente, né? Por que não as outras pessoas também darem certo dessa forma? Enfim, porque todo mundo não poder ter o equipamento que sonha, não que o equipamento seja tão específico assim, né? Mas pô, poder subir o nível da produção, poder subir o nível do entendimento no assunto, eu acho que isso tudo é muito importante, né, cara? Então, eu não fico medindo esforço quando alguém vem me perguntar alguma coisa, mesmo que eu não possa responder naquele mesmo instante ali, mas nem que seja meia-noite, eu respondo. E pode perguntar às meninas aí, 3 horas da manhã, a gente trocando ideias sobre coisas para fazer e coisas para produzir e como é que eu faço isso, enfim. Que É massa, sempre cara. assim. Incrível, incrível. Cara, obrigado, obrigado demais por você compartilhar aí um pouco da sua história. Eu fiquei sabendo que você tem uma tatuagem também por aí. O Miller fez Rapaz, história tem um negócio aqui. aí, ó. Ozzy XP8. E o problema é Isso ser isso, aí. que eu vou influenciando as pessoas a tatuarem os braços. Não conta pra Pô, mãe de cara. vocês, tá? Que eu tô fazendo isso. Pô, eu nem contei pra mim, porque senão ela me mata. Senão vai dar ruim. Pô, esse bicho Nossa, e tatuado aí como? tá influenciando vocês, cara? Mais ou menos isso. Que massa, cara, velho. Parabéns, velho. Tudo de bom. E espero muito. O Miller é um que eu não conheço ainda pessoalmente, né, Miller? Mas Pior muito que em não. breve. Muito em breve eu quero te ver e vamos nos ver, velho. Quero te dar um abraço, velho, Pô, feliz aí com de te certeza. encontrar. Sem dúvida. Maravilha, cara. Muito obrigado aí também pelo seu Valeu. Eu que tempo. agradeço. Eu que Massa, agradeço, Maurício. massa. Vamos ao próximo aqui, o Valeu. senhor Kilmer. Vamos ao Kilmer, peraí. Kilmer, cara, Kilmer é um nome, pô, é um nome de artista, digamos, né? Que massa. Cara, seja bem-vindo, Kilmer. Como é que você tá? Ótimo, cada vez melhor. Maravilha. E Kilmer, me conta de onde você é, o que que você faz, como é que é a sua história. Vamos saber um pouquinho de você. Então, eu sou de São Paulo, né? Hoje eu ainda não trabalho full-time com vídeo, eu tenho uma gráfica, né? Então eu já tinha um negócio antes. E eu comecei a buscar uma forma de fazer vídeo para divulgar os meus produtos da gráfica, né? Então eu sempre brincava assim a nível amador. Mexia, havia uns tutoriaizinhos, tal, e aí foi quando eu pensei em profissionalizar um pouquinho mais para só produzir para mim mesmo, para produzir para o meu próprio negócio, né? E aí foi a paixão do vídeo, o vírus também, tem o vírus da Ozzy, tem o vírus do vídeo, né? E aí eu comecei a olhar, falei, meu, isso daí é, na verdade, é um negócio que eu quero para fazer, né? Não só para fazer para o meu negócio, né? E aí foi quando, assim, eu sou uma pessoa que eu gosto de me preparar muito para conseguir ir atrás, assim, para entregar um material de qualidade, um material bom, né? E aí eu comecei a pegar algumas coisas na internet, algumas coisas muito aleatórias, e aí eu olhava, sabe quando eu não me sentia preparado mesmo para de repente chegar num cliente? E aí foi quando eu fiz o curso da Ozzy, o Ozzy XP. E aí só alegria, né? Durante o curso aí algumas aventuras também, né?
O negócio engrenou e, cara, teve muitas coisas maneiras, né? Assim, conta um pouco sobre essa, porque essa é uma coisa que foi muito legal, porque o XP, pessoal, quando as pessoas vão fazendo, a busca é, velho, você virar a chave, dar oportunidade, começar a botar cara e começar a colher frutos disso, né? E eu lembro que um dos exercícios que você fez, né? Cara, um dos módulos do curso, de repente você estava fazendo um clipe de um cara famoso. Conta um pouco sobre essa história pra gente. Exatamente, né? O primeiro módulo é aquele módulo de fazer o vlog, né? O segundo foi o de promo, que você vai atrás de uma empresa. No de promo, eu já senti que eu estava preparado, assim, eu já vi que eu já tinha um nível de conhecimento legal. E aí, o terceiro módulo, que era o para gravar uma banda, eu falei: meu, eu tenho um cara que eu conheço que conhece o Frank Aguiar, né? Eu vou arriscar. Eu vou pedir para ele falar, meu, perguntar se ele quer fazer um clipe e vamos ver o que que vai dar, né? Mas assim, por quê? Porque eu me sentia muito preparado para fazer essa entrega, né? E aí, beleza, ele aceitou a ideia. Durante o próprio o curso do XP, eu fiz esse videoclipe para ele, que inclusive está no canal dele, do YouTube. Depois disso, a gente fez um outro videoclipe, depois que já tinha terminado o curso. Já acompanhei ele por turnê pelo Brasil, Bahia, Minas, vários lugares, e assim foi. Que massa, cara. E, ó, o pessoal tá. O Jefferson perguntou aqui na live se tem alguém de São Paulo. Que o Kilmer é de São Paulo, tá, Jefferson? Então, procura ele aí, que é um cara massa pra colar aí também da capital. Tem ele, tem o Luiz, que também é de São Paulo. Que, inclusive, vocês têm trabalhado juntos, né? Você e o Luiz Alves. Exatamente, a gente tem feito bastante trabalho junto também. Parceiraço, muito bom também. Que massa. Ele fez, se não me engano, o XP um antes do meu, se não me engano. Um ou Foi. dois antes do meu. Foi, acho que foi dois antes. Você fez o seis, acho que ele fez o quatro. Acho que foi isso mesmo, é isso mesmo. Massa. E, cara, e o legal é isso, né, pessoal? Também, assim, ver que você está nesse processo de transição, né? Você já era empresário, você tinha uma gráfica, tem uma gráfica, né? E está nesse processo do vídeo ir tomando uma proporção muito maior na sua vida, né? Exatamente. Na verdade, para fazer essa transição, eu já tinha imaginado um certo tempo, né? Porque não é simples assim você simplesmente desmanchar um negócio, né, que Sim. você cuida. Mas assim, imaginei que, sei lá, fosse levar um pouco mais de tempo, mas eu já consigo ver hoje em dia que esse tempo é prazo de validade. Se tiver um cliente assistindo aí, já vai ter notícia. Já tá É aqui, né? prazo de validade, assim, tá muito curto. E, meu, realmente fazer o que gosta, realmente fazer o que dá alegria, né? O que dá vontade de acordar de manhã e, meu, graças a esse conhecimento, né? Que massa. Cara, e uma coisa que você falou que eu achei muito chave também é sobre você se sentir preparado, né? E quando eu criei o XP e até o fato, né? Hoje, pessoal, só para vocês clarearem, quando eu falo XP, tá? É Ozzy Experience, é porque a gente carinhosamente chama de XP. Mas uma das coisas que eu foquei muito, pessoal, foi em fazer um curso que deixasse as pessoas preparadas para o mercado, né? E que não só preparasse para o mercado, mas também que mudasse a chave da prospecção, né? A pessoa começar a entender, né? Começar não, né? Realmente botar em prática os conhecimentos para que elas buscassem clientes, buscassem trabalhos e trouxessem oportunidades para ela, né? Então, dentro do XP, a gente trabalha muito também a parte técnica, são exercícios práticos com clientes reais que você vai trabalhar, você vai ter feedbacks, né, meu, da nossa equipe de professores também, né, do time Ozzy, para que você melhore tecnicamente, porque de nada adianta também eu te ensinar uma série de ah, não, cara, se posiciona assim, faz isso, busca tal cliente, se você não tiver preparado de fato, tá? Então, o que a gente te dá no XP e que o Kilmer trouxe muito claramente é, você tem base para pegar o cliente e se sentir completamente tranquilo para fazer o tipo de trabalho que você tem que fazer. E no seu caso, né, Kilmer, foi isso, pô, você tava com um cara, Frank Aguiar, que já gravou uma dezena, talvez centena de videoclipe com equipes gigantescas, né? E de repente você se vê fazendo um clipe dele, né? Sim, exatamente. E eu vou ser muito sincero, isso foi uma coisa que ele me falou um dia, depois que a gente já tinha finalizado o primeiro clipe. Depois de uns dias ele falou assim: meu, de verdade, quando você chegou assim, que você chegou sozinho, eu achei que seria assim,
tipo, sabe, não ia sair aquele trabalho assim, né? E aí foi quando ele falou assim, meu, eu já gravei clipe com 15 pessoas participando, sabe? E você entregou o mesmo trabalho de 15 pessoas fazendo, entendeu? Então, nossa, ouvir isso é uma coisa absurda, né? É absurda. E uma outra coisa também que você falou também, que eu acho que o que me fez também ir atrás dele, né? É essa questão de você saber que você tá seguro. Por exemplo, eu cheguei a ver muita coisa na internet, coisas aleatórias, coisas picadas. Então, informação, um pouquinho de informação aqui, um pouquinho de informação ali. Essa questão de você aprender a ligar a câmera e depois, todo aquele processo, ó, você vai posicionar a câmera assim, você vai fazer isso, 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 até o final, e depois você, entre aspas, né, carinhosamente falando, você ser forçado a ir atrás de um cliente, porque, na verdade, nada mais é do que isso. Se você quer ter resultado, você vai ter que fazer os trabalhos, que, de repente, num curso comum, que se vocês não ficassem junto ali acompanhando, a pessoa simplesmente faria o curso e, meu, mais um curso ali guardado, sabe? Então, é o que realmente deu, que trouxe essa segurança, né? Demais, cara. Cara, parabéns, velho. Obrigado aí também por você tirar um pouco do seu tempo e continue no gás, nessa energia. E, velho, vamos fazer vídeo, vamos fazer esse negócio acontecer aí, como já está acontecendo, né, cara? E é interessante as pessoas perceberem isso, né? É um processo, né? E depende mais de você, né, do que de qualquer outra pessoa, né? Com certeza. Legal, cara, muito obrigado, velho. E, pô, vamos seguir e, velho, continue com as suas produções que estão cada vez melhores e, velho, mais oportunidades sempre aparecendo. Parabéns, valeu, cara. Valeu, tamo junto, abraço. Vamos lá, massa. Cara, vamos lá então para o nosso amigo Gabriel Souza, Panorama Produções. O cara, velho, já tem camiseta, nem eu tenho camiseta da Oz, o cara tem a camiseta Panorama, tem chaveiro, o carro Panorama. Vou te mandar uma camisa do Panorama. Pode mandar que eu uso. Que massa, cara. Seja muito bem-vindo, velho. Valeu. Cara, me conta aí de onde é que você é, o que que você tem feito. Conta aí pra gente. Então, eu sou de Angra dos Reis, Rio de Janeiro, litoral sul aqui do Rio. Sou do XP7 e, meu, tô aí, tô com a Panorama. Comecei como aluno do curso de produção, né? De vídeo. Fiquei namorando o XP há um tempo, era para fazer no XP 5, não rolou, 6 não rolou, fiquei enrolando, aí o 7 foi. E, cara, desde que eu... Engraçado isso, porque desde que eu comecei o de produção, de vídeo, eu já meti na minha cabeça, eu sou uma produtora de vídeo e já, meu, ligava a câmera e mandava para os outros que eu era produtor de vídeo mesmo e já era. Mas, enfim, e comecei a fazer, a explorar algumas coisas, algumas possibilidades, com o curso de produção já, de vídeo. Mas o XP7, meu, foi divisor de águas aí. Hoje, tô fazendo vídeo imobiliário, que é um nicho muito interessante aqui no mercado, onde eu tô, né? Casas de alto padrão e tudo, em Angra dos Reis. E estou atendendo empresas. Hoje, inclusive, fechei meu primeiro contrato fixo. Legal. Estou todo massa. Orgulhoso. Parabéns, parabéns. E valeu, galera, pelas palmas. E, cara, eu faço uma parada que eu me amarro, que é transmissão ao vivo de futebol americano. Incrível. Mano, isso para mim é o êxtase do negócio, porque eu sou fã e consigo trabalhar com isso também, é bem, bem da hora, assim. Mas, cara, o XP7 foi uma mudança de vida, realmente, porque, eu digo assim, não foi nem pelo fato de saber mais, conhecer mais sobre vídeo e tudo, foi a chave que vira, sabe qual é? Uhum. O XP7 ele foi um divisor assim, porque eu cheguei e falei, meu, tudo bem, antes eu já falava isso para os outros, sem saber muito bem o que eu estava falando, mas depois do XP7 eu falei, agora eu posso dizer com propriedade, eu sou o videomaker. Massa. Eu posso produzir vídeos. E foi, tá sendo muito da hora, eu estou me descobrindo a cada dia. Hoje eu não trabalho full time com vídeo, eu tenho meu emprego por tempo integral, que, como o Kilmer falou, tem prazo de validade. Uhum. Nossa, mano, prazo de validade certeiro, porque
Inclusive, eu já falei com o pessoal aí que não dá para dividir, se dividir em duas coisas, enfim. E, cara, tá sendo incrível, tá sendo incrível isso tudo. Que demais, cara. E me conta uma coisa, Gabriel, como, porque uma das coisas que as pessoas às vezes não percebem, assim, e eu tenho falado muito sobre isso, a gente fala muito sobre isso no XP também, é sobre essa ideia de que a gente pode pegar e, porque às vezes a gente vê o videomaker como uma pessoa que vai, faz um vídeo e some, né? E hoje cada vez mais a gente vê que tem demandas, né? O mercado imobiliário vai criando demandas diferentes, vai trazendo isso. E você falou que hoje você fechou seu primeiro contrato fixo, né? E como, o que é um contrato fixo de vídeo? O que você vai fazer com esse contrato? Cara, então, o problema é esse, né? Você fazer um vídeo e sumir e o cara nunca mais contar contigo ou você não está no radar dele. E isso é ruim para você e para ele, porque você não consegue se planejar, sempre tem que ficar correndo atrás de um cliente novo. E ruim para ele porque ele não vai produzir de forma recorrente. Contrato fixo é que, pô, eu fecho um contrato com um cara de que X vezes por semana eu vou, né, dependendo do cliente, da necessidade dele e tal, eu vou lá nele produzir conteúdo para que ele tenha, no mês, conteúdo suficiente para estar sempre nas redes sociais. Então, eu fechei meu primeiro contrato assim. Eu vou lá duas vezes por semana, produzo conteúdo para o meu cliente, para que ele tenha durante a semana conteúdo para postar, né? Legal. E isso é bom, porque você consegue atender o cliente, você consegue ter um dinheiro, né? Uma quantia que você sabe que você vai receber todo fim de mês. É bom para o cliente, porque ele consegue se planejar. É bom porque você sempre vai estar produzindo e é bom porque ele sempre vai ter conteúdo. Então, todo mundo ganha. Total. E, cara, e é muito porque, no fim das contas, é isso. Esse mercado mudou, né, cara? Porque antes, se você pensasse no universo da TV, ninguém tinha condição de ficar produzindo, cara, um comercial por semana para colocar um comercial novo na TV. Sendo que hoje, com as redes sociais e pô, o direcionamento que se tem, né, desse tipo de conteúdo... Na verdade, a pessoa que tem uma empresa, um negócio, ela tem a necessidade de criar esse conteúdo de maneira recorrente, né? E aí que Exatamente. A gente entra. Exatamente. E é interessante porque, às vezes, as pessoas acham, elas têm um conceito que contar com um videomaker vai ser muito caro, né? Porque ela tem o conceito de que fazer comerciais é caro. Mas quando você começa a catequizar os seus clientes ou seu público aqui, onde eu moro, no caso, né? Quando você começa a catequizar eles, que não é acessível, cara, eu consigo fazer para você um negócio bem feito, bem produzido, com um custo bem mais inferior do que uma agência de publicidade. Aí você começa a ver que o negócio tem sustentação, entendeu? E você começa a explorar, você começa a crescer e as pessoas começam a te reconhecer e começam a te buscar e isso é um processo muito maneiro mesmo. É muito legal, né, cara? De repente as pessoas te veem, pô, você é o cara do vídeo e tal, panorama. Não, cara, teve um negócio no XP que foi muito, muito maneiro. O pessoal aqui já deve saber, mas o pessoal que estiver assistindo. No vídeo promo, que é o segundo vídeo que a gente faz, no módulo, eu fui correr atrás do cara para produzir e tal, dei ideia nele, uma cafeteria aqui da cidade, o cara gostou da ideia, vamos produzir o vídeo. Na hora que eu produzi, ele falou, cara, e se eu botar esse vídeo no cinema? Falei, que massa. Porra. Como da assim? Da hora, hein, mano? Vamos para cima. E eu fui, mano, eu fui. Tem noção que é produzir para um vídeo que vai para o cinema, que vai passar... Passou nada mais, nada menos do que antes dos Vingadores Ultimato. Então, você imagina que a cidade inteira viu isso. Que massa, velho. Entendeu? Incrível. E foi, cara, foi uma experiência muito maneira você ver o seu vídeo na tela do cinema. E o mais interessante foi que na semana seguinte eu fui prospectar um outro cliente. E aí o cara, quando eu dei o meu cartão de visita, o cara viu a logo e falou, cara... Você é o cara que fez o vídeo para o cinema? Eu falei, cara, sou eu mesmo. E isso é muito maneiro. Você vê as coisas acontecendo porque você se propôs a fazer alguma coisa. Isso é sensacional, cara. Sensacional. E é o que eu falo. O XP, para mim, foi um divisor de águas
não pelo conhecimento técnico em si que tem e é muito importante, mas pela virada de chave, faz você sair da caixa, faz você olhar e falar, cara, eu posso fazer, eu vou fazer, só depende de mim fazer. Porque a OSI está ali para te dar o resguardo que você precisa, entendeu? Exato, e, cara, mano, é, a gente se junta e fala, velho, vamos, né? E é muito louco também, né, cara, assim, como a comunidade, né, como tá no, na turma, como tá com a galera envolvida faz diferença, né? O pessoal se empurra para frente ali, né? Total. Total. E não é só no XP7. No XP7 a gente tem um grupo, a gente troca ideia, a Manu tá aqui na live, tá vendo, troca ideia com outras pessoas. Mas, pô, tem o Miller que não é do XP7, tem a Bia que não é do XP7, tem o Kilmer que não é do XP7, e a gente troca ideia mesmo assim. A gente ajuda um ou outro mesmo assim. Cara, quantas vezes eu troquei ideia com a Bia? A gente até está trocando mais ideias agora para tocar para frente um projeto. Então, cara, isso é sensacional. O que a OSI... isso é incrível, porque o que a OSI proporciona não é um curso, é uma experiência, de fato, assim, sabe? Mano, eu te chamo no Telegram e quando... eu vejo, tu responde, a gente troca ideia, a gente... Então, assim, é muito... Transponde o teu investimento. Quanto que você vai investir para fazer o curso? Sim. Transponde, sabe? É além. É incrível. Demais, cara. E é, assim, eu fico louco aqui, porque eu fico vivenciando as histórias de todo mundo, assim, podendo fazer parte delas e torcendo e comemorando, velho. Eu fico muito feliz, assim, vem alguém, velho, consegui um cliente. Esses dias o Ricardo lá, né, falou, velho, o primeiro contrato que ele conseguiu como videomaker foi com a Globo. Nossa, mano, você tem noção disso, bicho? O cara tá numa viagem sabática e fechando o trabalho com a Globo. Mano. Isso, cara, acontece porque a galera tá junto e tá nessa visão, velho. Vamos fazer acontecer, né? Cara, que massa. Total. Total. E assim, cara, é o que eu digo. Antes de entrar pro XP, antes de produzir vídeo, antes de começar a produzir vídeo, eu duvidava da minha capacidade criativa, assim, ah, pô, será que eu vou conseguir ter ideia e produzir coisas legais e coisas que o pessoal vai gostar? Eu duvidava um pouco da minha capacidade criativa. E depois que eu entrei pro XP, então, o que eu vi? Cara, faça, produza, e a criatividade vem. Ela é uma coisa que você não nasce com ela, você desenvolve. E total, se tiver alguém aqui que tem medo de entrar porque tem medo de fazer o vídeo, não sabe se o seu conteúdo vai ficar legal, dá o primeiro passo, cara. Dá o primeiro passo que depois vem o segundo, terceiro, quarto e assim por diante. Demais, cara. Cara, muito obrigado, velho, também por tirar um tempinho aí pra conversar com a gente. Tamo junto. Você é outro que eu não conheço pessoalmente ainda, mas tenho que te conhecer OSI muito Day, em breve. OSI Day em São Paulo, a gente vai estar lá. Vai rolar, vai ser demais. Cara, vamos lá, deixa eu mandar umas perguntas aqui, eu vou dar uma direcionada para vocês também. Tem uma pergunta que é um pouco, é variável, mas assim, a gente é complicado porque é um universo muito amplo, mas o Francisco Magno perguntou, queria saber assim, qual o valor em média que vocês cobram? É meio complicado, depende muito do trabalho que você vai fazer, né? Mas vamos fazer o seguinte, assim, por exemplo, um contrato fixo que vocês tenham, não precisa ser um ou pode ser um deles, Bia, assim, só para a gente ter uma noção. Você consegue faturar até quanto num contrato fixo mensal que você tem com uma empresa, se você puder compartilhar com a gente? Então, hoje eu tenho uma empresa que é uma concessionária de carros e meu contrato fixo com eles é R$2.300. 2.300. E você tem alguns desses contratos fixos, na verdade, né? Ele é um deles. Exatamente. Tá? Tem 24. Tem 24. Só isso, coisa tranquila. Ah. Assim, que massa, cara. E, cara, então, assim, só para vocês entenderem, pessoal, porque isso varia. Varia do tipo de vídeo que você faz, da quantidade de vídeo, né? Então, não dá para falar assim, ah, eu cobro... Porque às vezes a gente pensa assim, pô, mas 2.300, cara, depende, 2.300, dependendo da quantidade de vídeo que você faz, pode ser muito, pode ser pouco. Então você tem que entender dentro da dinâmica que você vai criando. Mas uma coisa muito importante para vocês pensarem, galera, aqui o pessoal já pensa, mas você que está assistindo a gente aí, é que
É muito legal você ter esses contratos fixos que às vezes pode ser que no vídeo em si, né, num vídeo você pode até ganhar menos, porém você tem uma garantia, né, uma coisa que vai acontecendo, que é recorrente, né, e que você, além disso, você pega um desses, você pode atender muito mais pessoas, né? Bem, e o pessoal falou aqui que eu sou alto. Que doido. Ó, a Manu tá aí também, falou que ela tava doida pra ver a Bia falar, a Bia tá aí falando. O pessoal chegou atrasado, pô, não pegou? Era 9 horas a live, eu falei, tá, pessoal? Avisou. É, já falei. Já são 10 horas. Cara, e uma coisa que eu queria fazer aqui com vocês, isso eu não ensaiei, eu resolvi fazer, hoje eu vim pensando nisso. Eu queria fazer um convite para vocês, vocês que estão aqui, vocês 5 aqui comigo. Essa é uma turma muito especial para a gente, a turma 10, né? E cada vez mais eu quero fazer com que as pessoas do As Experience se conectem, né? Já como já tem se conectado. Então eu queria fazer um convite para que vocês virassem padrinhos e madrinhas da turma 10 do OSXP 10, tá? Então, para vocês estarem no grupo com a galera, dar uma pilhada na galera, compartilhar as histórias de vocês mais de perto. Vocês Nossa, aceitam? Nossa, total. Tamo junto, cara. Tamo junto. Muito maneiro. Vai fazer eu chorar de novo, mano? Ai, meu Deus. Ele vai fazer a tatuagem no outro braço, cara. Né? Que massa, cara. XP10 aqui. O cara começa a arriscar aqui, ó. X8, 9, 10, 11, 12. Eu quero conhecer meus filhos. Que massa. Vão conhecer muito em breve. Na segunda-feira a gente abre os grupos deles. Vocês já estão dentro. Então, ó, estão eleitos. Agora, pessoal, você que está no XP10 ou que não entrou ainda e vai entrar, conheçam essas pessoas incríveis que vão estar com vocês para acompanhar vocês nessa jornada. Porque fica muito mais fácil quando a gente está unido com pessoas que a gente se inspira. A gente falou muito nisso, cara, lá durante a nossa... A gente estava em BH agora, no Fire. Tive a oportunidade de conhecer a Rafa Tabosa pessoalmente, o Wilter, o Alexandre. A gente comentava muito isso, assim, cara, em que mesa você quer estar, né? Com quem você quer se unir, porque isso faz muita diferença. Você está colado nas pessoas que você admira, pessoas que você se inspira, pessoas que vão te apoiar. Então, é uma coisa que eu quero poder proporcionar cada vez mais dentro do As Experience, cara, é que vocês estejam na mesa do XP, sabe? E que estejam próximo das pessoas, porque eu sei o tanto de diferença que isso faz na nossa carreira. Porque se tem uma coisa que mudou muito a minha carreira, foi estar perto de pessoas que estavam dispostas a me ajudar, dispostas a compartilhar comigo. E depois que eu comecei a atingir algum sucesso na minha carreira, ter mais trabalhos, eu fui puxando pessoas, né? Isso no nível pessoal, inicialmente, né? De estar aqui na OZ e trabalhando. Então, sempre, cara, dando oportunidade para pessoas que estavam começando, trazer para o universo. E que, velho, hoje estão trazendo outras pessoas. Eu tenho, cara, amigos hoje que são donos de produtora, que um dia foram meus alunos ou conheceram, um dia simplesmente colaram, assim, porque eu sempre fui esse cara que eu era um cara que eu colava na galera e fazia assim, cara, vamos nessa, vamos fazer vídeo, vamos dar um jeito, né? Então, ô, Maurício, diga. Cara, só pegando um gancho no que você falou, em que mesa a gente quer estar, eu acho muito maneiro, assim, porque quando eu pensava, quando eu assistia antes as propagandas pré-XP da OZ, eu ficava assim, caraca, será que essa parada é armada, mano? Ó, e o Maurício, ele não falou comigo, ele simplesmente me mandou uma mensagem e falou, cara, vem participar da live. E eu tenho certeza que ele não combinou nada com ninguém aqui. Não. Não combinou mesmo. E a confiança entre a gente é tanta que ele sabe o que a gente vai falar sem combinar, sabe? Porque, exato, cara, a gente está numa mesa mesmo, em geral, junto, compartilhando a mesma coisa, o mesmo sentimento. E é o que une, mano. É o que une, que é o que leva a gente para frente. Que massa. E, cara, é isso. A gente quer... Eu quero mais gente nessa mesa, sabe? Eu quero mais gente compartilhando. Eu quero... eu falo que cada vez mais o meu propósito muda, assim, eu quero fazer parte da história de mais gente, né, e que vocês façam parte da história dessas pessoas, que vocês se tornem referências,
Foi por isso que a gente começou o nosso projeto de embaixadores, foi por isso que a gente criou o Mulheres no Audiovisual, para que vocês construam isso. Né? Eu, cara, eu falo que quando eu cheguei só tinha mato, saí fazendo 365 vídeos, dando um jeito, era, velho, uma coisinha, um vídeo de cada vez, aprendendo, tentando explorar aquilo. Mas hoje eu quero que vocês façam parte dessa história, né? E por isso eu tenho criado cada vez mais essa conexão e tentado proporcionar isso. Porque eu sei que é isso que tem o poder, sacou? Da gente estar junto dessas pessoas e inspirando essas pessoas. Vocês já são referências. É, essa é a real. As pessoas já olham para vocês e falam, cara, é porque eu vi a Bia, eu vi o Alexandre, eu vi o Miller, eu vi o Kilmer, eu vi o Gabriel e falando isso, eu vi um vídeo que ele fez, e aí eu vi que o Gabriel, a Manu, o outro Gabriel e o Adriano fizeram um vídeo massa sobre marketing, não sei o quê. Então, o pessoal sai comentando isso, é muito legal ver isso acontecendo. Então, cara, é isso, eu quero que a nossa mesa cresça cada vez mais até a gente não conseguir ver o fundo. Mas de mesa que a gente consiga, velho, compartilhar sempre histórias, né? E quem tava lá comigo, lá no Fire, assim, o Alexandre tava lá, e cara, que experiência foi. E para mim a maior experiência foi poder estar lá com a galera do XP, sabe? Com eles, assim, pô, compartilhando, de poder conhecer. E eu quero conhecer todos vocês pessoalmente. Eu faço questão. Isso é uma meta minha. Eu sei que a galera fala, Maurício, quero te conhecer, mas, velho, eu quero conhecer vocês. Então, cada vez mais eu quero que essa aproximação ela seja forte, real, e que a gente tenha sempre esse ciclo de amizade e cumplicidade. Porque se você parar para pensar, velho, olha o tanto de trabalho que tem para rodar só nessa mesa aqui, cara, de possibilidades que a gente tem. Tem muita coisa boa para acontecer. Cara, excelente. Eu não vou nem mais falar nada. Eu vou encerrar a nossa live por aqui. Quero só agradecer imensamente vocês, né, por terem tirado um tempo aí, 9 horas da noite, a galera que já tá no ralo aí desde de manhã, eu sei. E, cara, eu quero dar boas-vindas a todo mundo que agora faz parte do XP10. Se você ainda não faz parte do XP10, eu deixei o link, tá o link em todos os lugares. Cai pra dentro, senta nessa mesa com a gente, que eu tenho certeza que vai fazer muita diferença na sua carreira. Beleza? Um grande abraço para vocês. Eu vou encerrar aqui, deixar vocês livres aí para vocês irem descansar. E a gente se fala muito em breve. Vou encerrar o nosso Zoom aqui, pessoal. Tudo de bom, muito obrigado. E vou dar um alô aqui para a galera da live. A gente se fala muito em breve, beleza? Te amo, macho! Eu que te amo vocês! Sejam bem-vindos agora, padrinhos e madrinha do XP10. Tchau, tchau, falou, pessoal. Galera. Até valeu, logo. Boa noite aí. Bem, caramba, que legal, cara, eu fico muito feliz de poder ver isso acontecendo, fico muito feliz de fazer parte dessa história e eu quero que você faça parte dessa história também. Velho, o XP é para quem tá afim de entrar nessa vibe, quer fazer parte disso, quer compartilhar esse tipo de coisa, esse tipo de conquista, porque todo santo dia tem alguém compartilhando uma vitória como essa que essa galera compartilhou aqui. É um trabalho novo, é um cliente novo, é um equipamento novo que conseguiu comprar e que veio dos resultados que foi tendo ao longo do curso, né? É um novo aprendizado. Então, todo dia a gente aprende algo novo e é uma coisa muito legal, é muito bom a gente poder compartilhar isso. E eu fico muito grato de poder aprender com as histórias de cada um, tá? E, cara, as matrículas do XP estão abertas só até sexta-feira, XP10, então fica ligado. Se você está aí pensando que você quer entrar no XP, não sabe, primeiro, não deixa de entrar no XP porque está com alguma dúvida. Manda direct, manda o WhatsApp, chama a gente aqui, porque o nosso time da OSE está todo pronto e disposto a te atender, a te dar todas as informações que você precisa, ok? Esse é o primeiro ponto. Segundo, o XP ele tem uma garantia de 30 dias, ou seja, se você quer chegar lá e quer ver o que é, vamos tentar, vamos ver se dá certo, vamos ver se funciona. Cara, se você está só curiando e está pensando em vir, vem, porque vai fazer diferença. E você tem 30 dias para testar, você entra, participa da comunidade, participa das aulas, assiste os módulos do curso. E se você falar, cara, não é para mim, tudo bem, manda um e-mail para a gente, não tem problema nenhum,
você pode sair e você recebe todo o seu investimento de volta. E, na verdade, nesse XP, eu resolvi fazer uma coisa diferente, que para vocês verem o quanto eu estou tranquilo e confiante da metodologia que a gente ensina, que é o seguinte: se você fizer um investimento no XP, fizer tudo o que eu te falar, ou seja, fizer os exercícios, entregar no prazo, participar das nossas aulas, tá? Interagir na nossa comunidade, aplicar o que eu estou te falando. Se em 6 meses você não tiver pelo menos o resultado do curso, ou seja, o valor do curso, né, que você investiu de volta, ou seja, se você não tiver recebido de clientes esse valor, o que vai acontecer? Primeiro, eu vou te dar uma consultoria um a um, eu e você, para a gente conversar pessoalmente sobre o que você pode ajustar e entender o seu caminho. E aí você vai aplicar o que eu vou te passar nessa consultoria. E se, ainda assim, você não tiver resultado, eu vou te devolver o seu dinheiro investido e eu vou tirar do meu bolso, da minha carteira, que está aqui ó, em cima da mesa, eu vou tirar e vou depositar para você o mesmo valor que você investiu no XP. Ou seja, você recebe o seu dinheiro mais o mesmo valor. Então, você ganha dinheiro para participar do XP se ele não der certo para você. Para você ver como eu estou tranquilo em relação à metodologia, aos resultados que o XP traz para você. Certo? Então, você não tem motivo algum para não fazer parte do XP. Você precisa estar aqui com a gente. Eu quero ter você sentado aqui na mesa do XP. Ok? Um grande abraço. Um prazer imenso estar com vocês aqui. Poder compartilhar a história dessa galera com vocês. E a gente se vê no Ozzy Experience, turma 10. Até logo.